Fala aí pessoal, aqui é o Venom Extreme trazendo mais um vídeo de Clash Royale aqui no canal. Galera, como vocês sabem, saiu aqui o desafio do Ariete de Batalha. Olha só, lute com o Ariete de Batalha. Bom, a gente pode montar um deck, eles vão nos dar 7 cartas para escolher, sendo que o Ariete de Batalha vai estar no nosso deck, galera. E se a gente ganhar 5 batalhas, a gente ganha o Ariete e pode vir o Ariete de batalha no nosso deck. Isso é bem interessante, velho. Bem interessante mesmo. Eu vou usar esse deck aqui, galera, que é um deck que o Lucas do meu clã, que tem tornado, corredor, tronco, bola de fogo, esqueci o nome das cartas, executor, mago de gelo e tornado, galera. Porque o Lucas aqui do clã, ele, tipo, olha lá, olha ali, ele tá 11 vitórias e uma derrota. Aí depois conseguiu 12 vitórias, mano, com esse deck que ele mostrou ali. Então vamos tentar fazer uma partida com esse deck do Lucas e depois uma próxima partida com um outro deck pra gente ver como que vai dar isso aí, galera. Beleza, pegamos o Takironi, sei lá, da Bosna, o tanque, o clã dele. Beleza, galera, eu vou começar sempre com um Mega Servo, caso ele não jogue nada, não jogou nada, eu vou jogar meu Mega Servo bolado. E vamos partir pra cima aqui pra ver o que, que a gente consegue fazer, galera. Beleza, ele tá vindo com a Horda de Servos, não é problema, com os Servos, perdão. Não é problema, porque eu jogo o... Cara, eu esqueci o nome dessa carta. O Executor, eu jogo o Executor e limpava a Horda de Servos dele. Muito bem, mano, muito bem. Ele conseguiu counterar bem ali o nosso ataque. Ficou todo feliz que eu tô conversando com ele. Ah, moleque! Eu joguei a bola de fogo, confesso que não foi muito bom. Bom, vamos jogar aqui o Mago Elétrico, que ele é um counter muito bom, galera. Muito bom do Ariete de Batalha. Vocês podem, se vocês estão jogando aqui o desafio do Ariete de Batalha, vocês vão ver que todo mundo tá usando o Mago Elétrico. Galera, vamos fazer o combo aqui. Caraca, o cara jogou Torre Inferno, mano. Ariete Batalha, Corredor e Mago Elétrico, mano. Beleza, ele jogou ali um Relâmpago. Não sei porque ele jogou aquele Relâmpago, mas tá beleza. Bom, isso aqui não vai ser grande problema. Vamos colocar aqui o nosso Mega Servo pra... Na verdade, eu vou tomar um dano, mano. Vou tomar um dano pro nosso Mega Servo e tranquilo como esquilo pra cima deles. Bom, já vou jogar aqui o Executor. Caraca, o cara tem Dragão Infernal. Toma Dragão Infernal, uma bola na sua cabeça pra você ficar esperto. Se eu acho que a bola de fogo não pegou no Dragão Infernal, mas ele já foi embora também, galera. Nosso Executor vai dar uns dois hits nele, que na verdade são 4, e voltando duas vezes. Tá, cara, tá dando muito bom pra gente, tá dando muito bom pra gente. Cara, morteiro. Esse morteiro aí não vai segurar nada, mano. Sinto muito te informar, mas esse morteiro aí não vai fazer grande coisa, não. Tô indo com o meu Ariete de Batalha. Jogou Relâmpago de novo, mas errou o meu Mago Elétrico. Porque o Relâmpago mata o Mago Elétrico. Sai daí. Beleza, levamos a torre dele. O que eu queria era tirar aquele servo dali. Bom, o cara tá sendo educado, a gente vai ser educado. Tá, pode ser que a gente tenha problemas agora com esse Lava Round, galera. Ainda falta 30 segundos pra gente ter... Pra que que ele gastou isso, mano? Ah, entendi, entendi. Ele mudou o meu executor de lado pra gente não poder counterar aquele Lava Round dele. Beleza, mas eu vou puxar também todo mundo aqui pro lado. Vem pra cá, vem pra cá. Tomem dano, seus malditos. Beleza, e agora o executor já era, galera. Já era, já era, já era, já era. Meu Deus! No último segundo, bom jogo, mano. Uau. Maldito, velho. No último segundo ele jogou um relâmpago. Jogou bem, jogou bem, jogou bem. Beleza. A gente tem que dar a volta a isso, galera. Ariete. Bola de fogo lá em cima. É só nosso corredor dar duas burdoadas lá em cima, galera. Que já, ih, já era pra ele. Já era. Não vai pra Torre Inferno não, corredor. Não vai pra Torre Inferno não, velho. Vamos puxar o Lava Round aqui pro meio. Beleza, assim a gente mata os servos que estão vindo dali. E agora já era, mano. Agora já era, o Ariete vai bater lá em cima. Caraca, ele tá puxando meu Ariete com esse tornado dele, mano. Ih, galera, eu acho que vai começar. Ó, mais uma bola de fogo lá em cima. Eu acho que, não, uma bola de fogo e um tronco. Eu acho que termina lá em cima, galera. Meu Deus, ele vai conseguir. Beleza, beleza, moleque. Beleza, galera.
Vamos mudar de deck aqui. Ganhamos a primeira partida. Tá aqui em cima. Vamos trocar de deck e vamos fazer uma nova partida pra gente ver como que a gente se sai com um deck novo sem ser o deck do Lucas que ele falou que funcionou pras 12 batalhas. Vamos a isso, galera. Beleza, galera. Puxamos outra batalha aqui. Dessa vez, cara... Eu tô... Boa sorte, mano. Dessa vez eu tô com um deck de Golem e eu queria ver como que isso ia sair. Eu não sei se o deck de Golem vai funcionar muito. Cara, já vou começar com o Golem do lado ao contrário da torre dele, mano. Beleza, ele jogou ali a fornalha, tá vindo com o mineiro. Caraca, maldito, velho. Troncozinho aqui pra ajudar e pegar os espíritos de fogo lá em cima. Nossa, ele deu um combo muito, muito bom, mano. Muito bom na nossa torre. Mas o nosso Golem tá indo ali também, tranquilo como esquilo. Eu vou ajudar o Golem, galera, com o executor, pra ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Ele colocou, velho, isso aqui foi chato. Isso aqui foi chato, velho. Nossa, ele colocou o Mago Elétrico, que todo mundo tá usando. E o Mago Elétrico tá dando dano no meu Golem também, mano. Ele joga raio pra trás. Beleza, matei o Mago Elétrico, conseguimos segurar ali. Porém, o executor dele levou o nosso Golem sem dar dano nenhum, galera. Eu não sei se esse deck com Golem, se ele vai funcionar, mano. Eu não sei se esse deck... Não, o executor vai levar minha lápide, mano. Vamos botar o Golem de novo. Ele vai vir de novo com mineiro e barril de goblins, que eu tô ligado. Ó, de novo, velho. Não tem como fazer isso. Não tem como fazer, mano. Nossa, ele vai levar minha torre. Meu Deus, minha torre tá com 74 de vida, galera. 74 de vida. Um mineiro que ele coloque ali já leva a nossa torre. E eu nem consegui encostar na torre dele. Eu acho que não vai dar certo, cara. Eu acho que não vai dar certo esse deck com... Esse deck com Golem. Eu mostrei pela primeira vez pra eles os meus bárbaros de elite, mano. E vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa. O ruim que o executor dele tá dando dano nas três tropas nossas. Ai, deixa eu dar uma coçadinha. Tá dando dano nas três tropas nossas, que era no Golem. Vamos matar esse executor dele, cara. Tá dando dano no Golem e nos dois bárbaros de elite. Isso é muito ruim, mano. Vamos tomar esse dano do mineiro, que não é muito, muito difícil. Beleza. Ele sabe que se ele jogar um mineiro ali, ele ganha a partida. Tronco, só pra ele ficar esperto. Cara, eu vou ver o seguinte, eu não vou gastar o tronco agora não. Eu vou deixar o tronco pra jogar quando ele jogar na nossa outra torre ali, tá ligado? Quando ele jogar na nossa torre. Na outra torre que tá com 74, o barril de goblins, eu vou jogar o tronco pra matar de uma vez pra ver se a gente tem alguma chance. Cara, essa partida tá perdida, mano. Essa partida tá perdida. Uma tá com 400 de vida, a outra tá com 74, galera. Beleza, nossa. Cara, vamos puxar um ataque aqui, mano. Ih! Nossa, ele foi burro! Ele jogou o mineiro ali atrás, mano. Já era! Já era! Perdeu! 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 Galera, nunca... Bom jogo, mano. Bom jogo. Nunca deixem pra última hora, mano, a última torre de vocês. Cara, vocês viram que a nossa torre tava com 74 de vida, ele podia ter terminado com ela jogando um mineiro, velho. E já, ele já ganhava, porque a nossa outra torre tava com 74 de vida. Cara, esse desafio do ariete de batalha tá muito bacana. Eu vou continuar aqui jogando. Se eu ganhar 5 partidas, mano, nesse desafio do ariete de batalha, eu vou ter direito ao ariete e ele vai sair depois nos meus baús, que vai ser bem interessante. Eu espero que eu consiga as 5 vitórias, pelo menos. Bom, galera, esse nosso vídeo ele vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Hoje de manhã saiu um vídeo de um jogo diferente sem ser Clash Royale, galera. Clash of Clans é difícil. Sem ser Clash Royale, que foi Conan Exiles, alguma coisa assim. É muito parecido com Ark. Eu tava jogando em multiplayer com Bacon, com 14, com Mafio, com a galerinha lá toda, Kiara, Demonte, o pessoal tava todo lá, a gente tava jogando multiplayer e nós fomos atacar uma cidade, galera. Passem no vídeo que saiu hoje de manhã, que vocês vão gostar com certeza. Pessoal, muito, muito obrigado então a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Muito obrigado mesmo. Se puderem, deixem aquele super like. Amanhã vai sair vídeo com a Duda, galera. Já fica aí o spoiler do vídeo de amanhã. Vai ter vídeo com a Duda. E espero que vocês contribuam também com aquele super like, que é muito importante. Pessoal, muito obrigado por assistirem. Aquele super, hiper, mega abraço para todos vocês. Fiquem bem! Maluco, velho.